praia de Iesolo, uma praia, como vocês veem aqui, de areia. Hoje não é praia de pedrinha. Ali tem um pier, que sai um barco ali para você dar um rolê por aqui. Tem lá ao fundo também um local onde vende tá vendendo cangas e vestidinhos, saídas de praia. A gente optou por não alugar cadeira e barraca, porque a gente trouxe nosso kit praia lá ao fundo. Aqui é simplesmente maravilhoso. Estamos em Venezia. Tem mais pier por ali. A água é maravilhosa porque ela não é gelada. Gente, aqui na praia hoje está rolando uma aula de zumba. E a galera aqui super animada. Olha a Gil lá. Muito maneiro. Fim de tarde, aula de zumba, sol, mar, água deliciosa. É maravilhoso. Let's go.